Guerreiros em Debate. Eu escrevi um texto semana passada falando que eu estava com o Mano Menezes. Independente da formação que ele entrasse no jogo, eu estaria com ele. E acho que o Cruzeiro foi bem. Eu também esperava um jogo um pouco pior tecnicamente, né? Até por conta do horário. E é uma palhaçada, né? Seja lá quem for o responsável, seja uma Federação Mineira, seja alguém da CBF, seja representantes mineiros na entidade do futebol, que em pleno verão, sabe? Porque o horário das 11 da manhã foi um sucesso e é um sucesso no Campeonato Brasileiro. Esse pessoal coloca um jogo, um clássico, às 11 da manhã num verão, em janeiro. Isso é uma sacanagem com os jogadores, é uma sacanagem com o torcedor, que acaba sendo prejudicado pelo espetáculo, né? Obviamente que não há problema nenhum, né, esperar um maio, um abril, assim, quando o clima estiver bem mais agradável. Todo torcedor que passa muito calor no Mineirão, né? Não sei, não tem informação se alguém passou mal, se faltou água, mas enfim, é sempre uma possibilidade, é sempre um risco. E eu esperava, o que eu mais esperava do Cruzeiro nesse jogo era uma segurança defensiva, que o Cruzeiro se portasse muito bem defensivamente, que é a característica desse time do Mano Menezes, que é a característica desse time bicampeão da Copa do Brasil, é encarar todo time com a mesma seriedade e impor as mesmas dificuldades para todos os times, seja um time mediano, seja um time muito bom, numa Copa Libertadores, por exemplo. O Cruzeiro bate de frente, o Cruzeiro faz de si o mais importante é a defesa, né? É um time bem intransponível. E nos números, né, o Atlético teve duas finalizações a gol e nenhuma no gol, fora o pênalti, que foi convertido pelo Fábio Santos. O Cruzeiro criou chance, teve bola na trave, teve o Dedé quase fazendo gol de cabeça, teve o Thiago Neves parando no milagre do Vitor, teve o Léo fazendo gol, que eu achei que foi incorretamente anulado, por conta do contato dele com o Elias, numa disputa normal dentro da área, cada um querendo ganhar seu espaço. O Léo vai acertar um baita chute, né? E esse clássico me deixa contente e me deixa esperançoso simplesmente por conta disso, porque o Cruzeiro demonstrou que, se é início de temporada ou não, nós estamos de volta, o propósito não mudou, o time continua sendo comandado pelo Mano Menezes, as ideias são as mesmas, e a intenção que seja cada vez mais aperfeiçoar isso e chegar perto do perfeito, né? Do que há de se melhor para extrair nesse trabalho do Mano, Rafa. Eu tinha falado nas semanas anteriores, nos dois programas anteriores, volto a repetir, que o Cruzeiro vem mostrando o seu maior reforço. O seu maior reforço foi manter uma base, né? Manter praticamente todo o time dos últimos anos, manter o técnico, manter a forma de jogar, né? O que mantém o Cruzeiro muito forte em todos esses anos, mesmo sem grandes contratações de grandes nomes. O principal reforço é a manutenção desse time. Ontem o Paulo já falou sobre isso, sobre aquele calor, mais uma vez, que prejudica, ainda mais em início de temporada, prejudica o rendimento do time. O time vai com a marcha mais lenta, né? Os jogadores sofrem muito com isso. Alguns jogadores que nem costumam apresentar desgaste, tipo o Rafinha mesmo, que sempre joga todos os jogos e é um cara muito. Tem muita força física, apesar de ser franzino, sofreu, pediu para sair. Você vê que os caras estão ficando extenuados, mas, né? A nossa federação parece que menos importa o espetáculo, né? Mas, enfim. O Cruzeiro, eu gostei da postura do Cruzeiro no jogo. Achei que o time controlou muito, muito bem a partida. O Paulo deu aí os números do jogo, e foi o que aconteceu. O Fábio mal trabalhou. Fábio foi um mero espectador do jogo. O Vitor já trabalhou um pouco mais, teve bola na trave. O Cruzeiro falando aquilo que vem falando há muito tempo, né? Finalizações ali, a hora de o último passe, ou o momento da finalização, que o time costuma criar muito e errar, controla o jogo, mas erra, isso tem que ser mudado. Ponto positivo aí, as atuações do Henrique, jogou muito bem. Achei que o Lucas Silva jogou bem também. O Rafinha, apesar de não ser aquele cara que eu acredito que seja para ser nosso titular do time, jogou muito bem também. O Robinho foi bem. Então, assim, para uma primeira
no primeiro clássico do ano, já no terceiro jogo, achei que o time jogou bem, tem muito a melhorar, tem uns reforços que vão acrescentar muito, né? Rodriguinho, Dodô, até o Marquinhos Gabriel. E assim, para a primeira impressão do time, eu gostei. Acabou que, assim, foram dois gols de pênalti e tal, 1-1, aquela coisa, mas foi um bom jogo para o Cruzeiro. O Atlético saiu ali. O empate foi bom para eles, né? Pelo que as duas equipes apresentaram em campo. E, assim, como eu citei o Rafinha, a atuação dele boa, apesar de boa, para mim, ela demonstrou que a gente precisa de um jogador ali que seja mais decisivo, que seja de mais qualidade mesmo, assim, para ocupar aquela posição que é muito importante no campo, muito importante no futebol hoje, né? A maioria dos destaques de todos os times aí do mundo, a maioria deles jogam na ponta esquerda. Então, assim, o Rafinha é um bom jogador, mas falta incisividade, ele acaba demorando em alguns lances, não é tão bom na finalização assim, né? E com o David com esse problema de lesão, infelizmente, não dá para confiar. Eu gosto do David, espero que ele tenha uma boa participação pelo Cruzeiro, mas são lesões, né? Não é culpa do jogador, não é culpa do atleta, não é culpa do clube, são lesões, só que, né, não dá para a gente ficar contando que não vai ter lesão, que ele vai se curar, que ele vai estourar, né? Então eu acho que é de suma importância a contratação de algum jogador para aquela posição, um jogador que realmente vá acrescentar o time, vá trazer algo como próximo ou igual que a Rascaeta trazia, talvez até mais, né? Mas no geral, como eu já falei, foi uma ótima partida, um ótimo teste, manchado pela arbitragem, né, na minha opinião. Eu até comentei no meu Twitter ontem, depois do jogo, que eu acho que até já passou do tempo, né, no quesito arbitragem, da gente apontar: ah, a arbitragem favorece o Atlético, a arbitragem favorece o Cruzeiro. Cada vez eu tenho mais convicção que ela prejudica a todos. A arbitragem mineira em todos os campeonatos, ela vai muito mal, começou muito mal ontem. Lances para as duas equipes, teve pênalti mal marcado para um, pênalti mal marcado para outro, pênalti mal marcado, impedimento mal marcado, gol mal anulado, assim, foi uma coisa de louco. Conseguiram substituir o juiz do jogo e o Quintratos conseguiu ser pior, então, assim, foi bem complicado o jogo. Tudo que você precisa para ficar bem informado sobre o Cruzeiro, os melhores momentos, as contratações, os gols, as últimas notícias, tudo aqui, segunda-feira, 19 horas, ao vivo, no Guerreiros em Debate.